Bem pessoal, vamos tentar relaxar então a tirar fotos. Bem, vou já montar um setupzinho para isto com a 150 a 500mm, que vai ser, na minha opinião, melhor para o sítio que a gente está. Por isso, vamos lá. Posso fechar a porta? Não está? Podes fechar. Eu sou muito pequenina, tu és mais comprida. Sério? Não, mas eu tenho que entrar, está toda na casinha. Está som. Só com os Vin Diesel. Bem, veremos o que é que dá para encontrar por aqui. Mas és ali, trouxe 50, não podes jogar o outro. Posso, não. Troços. Força. Só a planar. Tem uma coisa ali, eu não sei aquilo aqui. Oh. Pombas. Pombas ou garajaus? Onde é que tem garajaus? Espera aí. Veste-se. Este arco. Que é, pá? O que é? Hã? Nada. O que é? É importante simplesmente vir com o intuito de fotografar. Não só. Só vou fotografar isto ou aquilo. Não. Porque nunca é confirmado que vamos ter aquilo que queremos. Mas isso é com tudo.
Sempre venho aqui à procura do milhafre. Por ser uma espécie de falcão. Digo eu. Eu acho que é uma espécie de falcão. E pronto. Não encontro, mas mesmo assim continuo a fotografar pombas. Ou coisas normais. Como rochas, ou barco, ou gaivotas. Pois isto dá para vir para aqui? E há bocadinho vi um rapaz andar por ali. O que é que te ia dizer? Hã? Se eu tivesse pachorra de 75mm, era melhor dar foto daquela casa, mas é pachorra. Também acho que não vai ficar uma grande foto, só se eu tivesse o pressentimento que ia ficar uma grande foto, eu tirava 75mm, não é por isso, mas pronto. Calma. Assim. Assim. Acho que sim. Acho que fica fixe. Caralho, coisa ali no chão. Era um mini gato, acho eu. Ou era um rato? Sim. Um rato a esta altura do dia, não é? Ali dentro! Ah! Frão! Ah, o frão, peraí! Cadê ele? Está ali, mesmo ao lado do... Era uma coisa laranja e eu, what the fuck, o que é isso? Não, uma coisa rara aqui. Nunca vi uma coisa desses. Não. Há sempre bem de estimação. Não, mas tenho que tirar outra foto disso. Está aí ou não? Não. Tá. Está lá dentro? Acho que sim. Se calhar agora já saiu. Lá para trás. Onde é que está dentro da parede? Que engraçado. Nunca tinhas visto um Não. frão, a sério? Não. Se não tem mais aqui no outro. Ali ao pé da festa dos meninos. Ah, vieram coisa laranja e eu, mas que é isso? Ai! Ai! Eu ia cair, diz-me, ai, Ai! Mentira!
Bem, vou tentar apanhar vídeo agora.